Oi, bom dia. Que eu tô aqui para explicar para acalmar as pessoas sobre um possível barulho no lado da embreagem da gralha 16.5. Por que eu tô fazendo isso, né? Primeiro, porque eu não achei nenhum vídeo explicando esse negócio. Porque é uma moto que já tá muito velha, é uma moto que é difícil as pessoas acharem conteúdo na internet, né? Tô arrumando aqui. E a hora que eu apertava a embreagem fazia um crack, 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 crack. Daí o que aconteceu? Você vai abrir o lado da embreagem, né? Tirar todo o pedal aqui, todo o negócio da bomba aqui. O problema é esse rolamento aqui, ó. O rolamento essa engrenagem aqui embaixo, ela empurra. E a hora que você empurra, se tiver o rolamento tiver ruim, tá estourado, ele vai fazer um crack crack. Esse rolamento é o 627. Eu vou colocar um rolamento blindado aqui, né, pra durar mais. O rolamento custa entre R$ 30, então não é um conserto que custa muito. Então eu espero que vocês tenham eu espero ter ajudado vocês, né?